tem um amigo passarinho. E esse amigo passarinho, quando veio, ele trouxe um pano todo colorido e de certa forma mágico. E ele escondeu 2 instrumentos musicais. Vamos escutar o som deles? Passarinho, que som é esse? Quem sabe o nome dele? São as maracas! Que legal, passarinho! Tem outro! Passarinho, parece um sino! Passarinho, que som é esse? É um sino? Que som é esse? É um triângulo! O passarinho hoje trouxe um triângulo